Já me falam contigo da cegada e dos trabalhos de campo, mas queria saber como se chamam, e falam-me do Prado e do Cerrado, mas há outros tipos de terras. La tapada, Tapada, há um bocado de terreno tapado com uma parede de ardor, chama-se chama cortina, uma ou uma cortina. cortina ou uma tapada. Uma tapada. Uma Uma tapada. tapada. E é para os animais ou é para cultivar? Tanto pode ser para cultivar como pode ser para dar olhar aos Para os animais. animais encerrados de noite, vai para nos olhar nem logo, está ali fechados de noite e como olhava para comer, já está. E há mais tipos Alga. assim de terrenos? Tipo de Eiras, terrenos. eu vi aqui uma palavra que era eira. Las eiras. Trilhava Era onde se fazia o pão, pão. onde há agora o ciclo, onde Onde são os as vinhos, curvas, era aquele todo de eiras. A Até trilhar com tinha a escola de os Ruibão, animais. Onde nós, de rapazes, na nossa escola, fui aqui ao cruzeiro. Era ali na nossa escola, ali, aquelas quatro salas. E outra. Pus aqui, para baixo, tudo eiras. Tudo Tudo eiras. Onde estava a ladega, eram eiras tudo, tudo. também. Daquele lado das eiras ali, O ciclo. que chamavam de chafariz, Os que bombeiros, chegava daqui aquele carro, uns os bombeiros chafarizes são que todos as eiras. Sim. E E tiraram tudo isso. havia algum terreno da aldeia, comum, do povo? Não, que é todo do Ou era tudo povo. propriedade É todo privada? o povo, aquilo. Ah, É era todo o comum, povo. era Todo, todo o povo. Sim. Para o povo trilhar tudo allá. Todo. Aí era baldio, pronto, é todo o povo. Quem queria? Para toda a gente. Pois. Toda a gente olhava para o Não tinha propriedade, fundo. cada Vilas do Smoke. Havia outras eras que chamavam Ligeiras do Smoke, que era onde trilhavam o Smoke, puniram-lhe o nome Smoke, porque trilhavam, há uma livra que era para fazer na capa de honras para fazer a cor do palho. Para tingir e chamava-se Smoke. E depois trilhavam nessas eras e essas eras. Chamam-lhe as eiras do Smack, porque faziam nos santuários que iam E olhar. eram da O aldeia. povo também, sim, também todo o povo. Ainda está allá, todo o povo. Ainda está allá. Todo o povo. E depois no verão, servi para vender allá também o treino. Não, o treino. E como se separava uma terra de outra? Era bol, Era bol. Era bol. Mas a propriedade como se distinguia que era de uma pessoa e de outra? Ah, claro, como com Marcos. Se Ai, Marcos, Marcos, claro, tem que estar aí. Como é que se para as tiras? As tiras da minha. Marcos, só por mim. Curioso, Marcos. Arava-se o suco direito, só estava um Marco naquela ponta e outro nesta. Separavam-se. Claro, uniu a pedreira. Os terrenos. E hoje é igual, hoje é mesmo. Chamava-se o Marco. Os terrenos que há hoje E depois. E às vezes fazíamos com pedras, separavam. Sim, só com pedras. Só com pedras, claro. Marcos. E uma pergunta. Quando um terreno descansava, quando um ano não queríamos cultivar para descansar, claro. Cada segundo ano. Como se chamava isso? Baldio, não era? Não, cada segundo ano. Um ano não, sobrava, outro ano não. Quando se deixava descansar. Descansava baldio, que dá baldio. Baldio. Ou crudo. Crudo, baldio. Sim. Pois olha, crudo. Olha, eu deixei aquela cruda, não larei. Não larei. Chamavas crudo. Estava cruda para um toro de fruto. Para um toro de fruto, depois ali um, dois, três anos. Muito bem. E agora, assim rapidamente, queria que me dissesse o nome de árvores, árvores e frutos dessas árvores. Sim. A senhora já falou de. Oliveiras, maçaneiras, faltaria. Sim, em Sentinés. Oliveiras, maçaneiras, almendreiras. Da oliveira dá o quê? Plantas. Azeitunas. Maçaneiras, almendreiras, figueiras. E dão-lhe frutos. Quero também o fruto. Dão-lhe fruto. A figueira dá folhos. A figueira dá folhos. Ah. Da oliveira dá azeitunas e dá azeite. Sim. Pessegueiro. La nogueira dá nuzes. La nogueira dá nuzes. La almendreira dá almendras. Olha. Pois. La blaneira dá a blas que lhes trouxe hoje. Pois. Sim, sim. Tudo. Há muita. La preira dá las peras. A sujeira dá las trejas. A única coisa que não é a caça são bananeiras. Mas bananas não se dá cá. Mas laranjeira já é muito. E a coisa que não se dá, de resto vai todo. E os poiros? E os damascos? Cai tanto, e damascos, tudo para comer. E os poiros, damascos, tudo para comer. Amêndoas para comer. Como se chama a árvore do damasco? Damasqueiro. Damasqueiro. E o quibi? Quibizeiro. Quibizeiro. E a última fruta de lã, e o quibi, e o damasqueiro. E nasce aqui, o quibi? Sim, sim, eu sim. tenho, nanã. E fala, pêssego? Sim, pêssego muito. Como se chama aqui pêssego? Um pesqueiro. Pesqueiro. Mas dá um murquel. Depois chama-se os murcones. Antes, nós, em Sandinés, fizemos um pêssego. Nós, antigamente, um murquel. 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 E quando se comeu um murcão,
aquela coisa que queda aqui, que chama... La Carunha. La Carunha. Era assim também, e la cereja, é la Carunha. Sim, é tudo Carunha. E la uva. La uva, la granuina. La granuina. La granuina. L'almendra, el gran d'almendra. La casca. La nuz, el gran de la nuz. Tot té el seu nom. Castanya aquí no havia. Castanya, també hi ha molt castanyero. Castanyero. Hi ha molt castanyero. Hi ha molt castanyero. Agora poner un conjunto de castanyes. De castanyes. La floresta. Un conjunto d'elles. Castanyeros. Os castanyeros. Olha uma pira de castanyeros. Agora poner-se muita floresta. Castanheiros. E enxertaram-se muitos. E esses próprios bravos botam castanhas muitas para comer. Mas na terça, os vintantes. E após é que é mala máquina com o sol. Olha, que isso está bem que não vai enquanto, dar. Enquanto o sol anda, é? Sim, que deu, ela se lombra todo e já está todo ao sol. Vai tudo. Bom, e melhor é terminar. Não, queda um cachico só. Já falamos todo. Está quase terminado. Só há gente à espera dele para cortar o pelo. E nós se deu-lhe sentado, não sei se és que é bom. Só é dito, meu chamar. Eu disse duas coisas rápidas aqui. Já falta pouco, é? Seis minutos e estamos. Vai pronto, vai arrumar. A nuz, quando estava estragada a seca, tinha algum nome. Estão secas, André? Não. A nuz, quando está estragada, estão secas. Secas, estão secas. Chochas, estão chochas. Mas cá onde eu tu não sabes falar. Pois olha, aqui são chochas. Caralho, não estão chochas. Não sabem andar chochas. Plantas que nascem assim a pé dos caminhos. As frescas. As silves. As silves. As frescas, as silves, os carvalhos. As carrasqueiras. Carrasqueiras, falta aí a liva. As covas. Sim. Hoje passamos a lavar duas carvalheiras, estava cheia de... Bulhoques. Não. Bulhotas. Ah, bulhotas. Ah, mas não é carvalheira. Não, num carvalho. Não é carvalheira, estava cheia de blotas. Onde é que fui que eu lavei? Até te deixou, olha quanta blota tem aqui. E outra. E uma que quando nos toca, nos fica a pele assim, a picar. A picar. O piorno. Pior. O carrasco. Ou o cardo. Carrasco. Cardo. Ou o cardo. Como é que se chama a ortiga? Ortiga. Sim, é ortiga. Sim, na primavera monta. Ah, mas a ortiga é um pouquinho da coça. Ai, que apuste para a ortiga. Põe-te mais isto. Nas ortigas, põe com muito. Põe com muito, bravas. Ortigas ou ortigas? Isto aí é difícil. Há as ortigas e há as ortigas. Mas aqui há muito disto. E era uma folha, faz assim, mas normalmente é usada para quando se pescava. Põe seu peixe allá, para conservar. Peixe. Põe-lhes nos livros. São folhas. Versa. Deixa-lhes versa. Não, não. Não. Anda, está lá no bosque, na floresta. Na floresta, até por... E assim, com muitas folhicas pequenas. Na floresta, ainda não sei. Em português é feto. Ah, assim daqueles fetos que é na verdura. Em Miranda, se cuida que ele é fleito. Feto, fetos. Fetos mas, aqui. Mas que não é aos rios de França, aqueles fetos que nascem na verdura, a moda que eles estão em casa, aqueles fetos com as folhas grandes. Não sei se serão isso. Não sei. Não faz mal, senão. Não mas sei. Também são-se a pedir rios, isso. Eu sei, são fetos a pedir rio, onde virá o gajo este feto. Ah, Luz, aqui entre mês de Susana tenho no jardim que ponho em casa, pois vou lá para o jardim. Daqueles fetos que viram assim as pontas. Sim. Daqueles vós grandes. Para lá. Não faz mal. E aí umas ervicas que nascem aqui, umas pedras, com a umidade, como se chama? Musgo. Não digo musgo, aí é outro nome também. Musgo, já não voltava a ter mim, musgo. Não digo verdeiro. Ou as zedas bravas. As zedas bravas também lá. Tinha aquelas que são leitas, eu escutava para cima. Malvas. Aquelas que faziam cigarros com ulhas. Aquele que botava nas pedrinhas ao parreiro. Mas nunca chama o nome dos seus. Mas chama aquilo. Sei que... E ele musgo que bota... Creio sai nas cojicas das paredes. Olha que eu cheguei a acender às vezes as fogueiras com aquele que apanhava tudo nos buraquitos. E depois chovi muito, não havia com que acender. E eu lá rebanhava aquilo dentro dos buraquitos das paredes. E acendei o número com eles. Vim vezes, porque eu andava sempre por ende. Nas bocas. Muita vez assando. Mas nunca chamo como se chamava. Não faz mal. E roques? Sai aqui roques. Roques, sim. Roques nos ponhos. Que tipo sai de roques? Isso não conhecemos a qualidade. Aqui há um das abedais para comer.
Mas eu não conheço os russos. Eu não os conheço porque eu nunca conheço. Há várias qualidades de russos. Nunca fui a eles. Não sei. Há uns cor-de-rosa, há outros... Há uns a pôr de um guarda-chuva. Uns venenosos, outros não são. Eu este que não sei dar o nome. Este sabe rosa. Rosa e que sabe o nome desse todo. Rosa sim sabe. Eu não, deste nunca fui a eles. Porque vai apanhá-los sempre. Conheço-os, eu não. Este não sei.